Oi, pessoal, sou Alexandra Santo, consultora Tapoé. Venho fazer mais um Abrindo Caixa da Vitrine 8, né? Semana 30 ainda, gente. Já estamos na primeira semana da Vitrine 9. Gente, as caixas muito atrasadas, clientes querendo desistir do produto e a gente vai fazer o quê, né? Tapoé não tá nos ajudando, chegando tudo atrasado, mas graças a Deus chegou, né? Na semana 30, agora vamos aguardar a semana 31 e a 32, né? E tem bastante coisa, bastante redondinha, gente, recheado de redondinha. Quero mandar um beijo para minhas amigas, hashtag Amigas Tapoé. Beijo, meninas, fiquem todas com Deus. Quero agradecer cada uma das pessoas que mandaram mensagem para mim ontem. Ontem foi meu aniversário, né? Dia 10 de agosto. Recebi várias mensagens carinhosas, ligações, né? Muito obrigada, pessoal, pelo carinho. Muito obrigada, minhas clientes, pelo carinho que vocês têm por mim. Não sabia que vocês me amavam tanto assim, hein? Cada mensagem carinhosa, chorei bastante, porque eu sou chorona mesmo, né, gente? Eu choro por qualquer coisa, né? Queria mandar um beijo enorme para meus filhos, né? Que eles não estão comigo, mas sempre tá conversando comigo. E só agradecer, só gratidão, gente, só gratidão e vamos lá, né? Começar o vidinho para não ficar longo, que a memória do meu celular tá pouca, né? Eu vou começar, gente, com uma coisinha triste, né? Recebi um comunicado, né? Informando, ó, veio faltando produtos, mas era produto que era meu, né? Eu lá consultou, ou consultora, né? Informamos que, infelizmente, os quatro copos Prisma de 400 ml que compõem seu brinde de atividade da semana 30 não poderá ser enviado, conforme divulgado na revista VP8. Página 17, por uma dificuldade operacional. Porém, não se preocupe, já estamos solucionando o problema e você receberá seus copos no seu pedido a partir da semana 33 até a semana 38. Caso você não fique ativo nesse período, enviaremos seu brinde para a distribuição. Agradecendo sua compreensão e pela parceria, estamos enviando de presente um produto Tupperware. Caso tenha dúvidas ou sugestões, melhora, não deixe de nos contatar pelo site Tapoé. Fale conosco, www.contapoé, né? Conosco. Atenciosamente, equipe Tapoé Brasil. Mandar essa cartinha pra mim. E de brinde de consolação, né? Por ter faltado nos palcos, mandar esse cupcake aqui, gente. Que coisinha mais linda, ó. Se alguém se interessar, tá disponível para venda, tá, pessoal? Ó, como que ele é? Ele é assim. Veio o cupcake, né? Que era para vir os copos e a tigela é Prisma, né? Acho que é isso. Deixa eu ver. Eu esqueci o nome dessa panela, dessa tigela Premier. É a tigela Premier. E com 315 você estava adquirindo uma dessa. Né? Essa eu vou sortear para minhas clientes que comprou nesse mês comigo, a vitrine 8, né? Mas tenho mais disponível dela, tá, gente? Que vai chegar, se alguém se interessar, vai estar disponível para venda. Né? Preço ótimo, policarbonato, vai ao freezer, vai ao micro-ondas sem a tampa, tá? Que a tampa não é policarbonato. E eu vou mostrar para vocês acessórios que eu peguei. Alguns eu peguei bastante, outros peguei pouco pra ver as cores que vai vir, gente. Peguei duas pazinhas só de patê, veio esse azul lindo, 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 lindo esse azul, gente, ó. Um já é meu, não sei se eu tenho essa cor, mas eu vou olhar e o outro está aí disponível. Né? Tem algumas pessoas que já pegou, né, e tem esse daqui. Lindo esse azul, né, gente? Aqui, azul lindo, lindo, é mais claro do que a minha blusa, tá vendo? Cozinha bem mais clara. Peguei três separadores de gema, veio na coisinha roxinha de novo, ó. Lilazinho bem clarinho, não tirei de faca. Mapas cereais, peguei três, veio a mesma corzinha. Essa cor aqui eu acho que é o marrom, gente. Vocês se acham? É a mesma cor da outra? Não lembro. Ó, essa corzinha aqui. A luz da minha câmera não tá ajudando muito, ó. Veio essa cor. Né? Duas pazinhas de batedeira, veio na cor rosa, mesmo rosa, né? Estão vendidas, não tenho disponível, só peguei duas, mas vai chegar mais, tá? Essas duas estão vendidas, veio esse rosa lindo. Vou colocar aqui. E
Peguei três tigelinhas maravilhosas. Veio esse laranja, gente, diferente, ó. Não tenho essa cor. Veio laranjinha. Acho que vai, vocês vão ver aí. Eu mandei fazer uns adesivozinhos, né? Com o meu número de telefone e uma bonequinha. Que é um pouco parecida comigo, só é magrinha. Eu não sou magrinha, eu sou gordinha. Ó, eu faço chaveirinho e eu tô pensando em fazer ímãs também pra geladeira, né? Já tive várias dicas de algumas amigas tapaué aí. Fazer o ímãzinho e dar pras clientes também. Variar um pouco, né? Só chaveiro, chaveiro. Ó, na cozinha laranja. Só peguei três, mas vai chegar mais. Não sei, as outras vai vir na próxima, gente. E espremedor de fruto, de cítrico, eu peguei vários. Veio na cozinha rosa, né? Eu nem abri pra vocês verem, gente. Porque eu fiz uma meta, né, pra minhas clientes. Quem comprasse a redondinha ia tá ganhando, né? Ó, veio rosinha lindo, né? Eu já tinha pegado o meu antes. É, eu vendi bastante redondinha, né? Eu fiz uma meta lá pra minhas clientes e graças a Deus. Fiquei super feliz pela meta que eu bati, né? Que eu tenho um total de venda e me surpreendi. Vendi o triplo, né? Eu peguei 3, 6, 9, 9, 10, 11, 12. Peguei 12, mas vai chegar mais, né? Na próxima caixa, né? E esses foram meus acessórios, gente. Tava na oferta da hora esse potinho aqui, ó. Que lindo. Ele é bem pequenininho. Ele tava R$7,90, se eu não me engano, ó. Pra você carregar um molho, até colocar um remédiozinho, um cremezinho, alguma coisa, carregar na sua bolsa, né? Eu peguei 5, ó. 5 unidades. Está disponível pra venda. Olha, é bem pequenininho, gente. Mas pra você carregar com remédio dentro da bolsa, com algum molhinho pra você levar junto com a sua marmita. Ó, nessa cozinha verde. Eu peguei só 5 unidades, tá disponível se alguém se interessar, ó. Bem bonitinho. Deixei pra, nesse verdinho, deixei pra deixar pronta a entrega. Ou até você colocar remédios pra você levar pro trabalho, pra algum lugar que você vai, quer tomar. Tá vendo? Ele é lindo, tem o nome tapoé aqui no fundo. Não sei se vai dar pra vocês ver, né? Aqui. E na tampinha também tem o nome, gente, tapoé. Não sei se vai dar pra vocês ver. Aí, tá horrível pra gravar agora à noite. Mas eu tenho que gravar porque eu tenho que fazer entrega ainda hoje, gente. E tem cliente que tá enchendo o meu saco. Na oferta da hora também peguei esse kitzinho de colher. Talheres infantil, né? Essa cor laranja, ó. Coisa linda. É o garfinho e a colherzinha. É bem mais pequeno, gente, do que o verdinho que tava na vitrine. Não sei se você lembra que vinha a faquinha. Ele é menorzinho. Pra quem tem criança, né? Pra comer papinha, pra comer danone, alguma coisa. Até o nome tapoé aqui. Essa cozinha laranja. E aqui também tem. E está disponível para venda. Se alguém se interessar, é só me chamar um precinho, ó. Menino. Tive venda dessas xícaras medidora. Veio na cor vermelha, gente. Que vermelho linda. Ó. Vem 1, 2, 3, 4, 5, 6 xícaras, ó. Tamanho diferente. De vermelho, bem vermelho mesmo. Ó. Tem o nome do tapoé aqui. E aqui tem essa daqui é de 1,4, esse é 1,3, né, pra você fazer receita é 1,2, 2,3, 3,4 e uma xícara, né, essa daqui eu acho que é uma xícara, essa daqui é uma xícara, que é a maior, né, então que você vai guardar, tá tudo encaixadinho lá na outra, ó, não vai perder, né, porque fica tudo encaixadinho. Tive venda também de dois copinhos, dois super redondinha do Minion, ó. Ó, gente, que lindo. É o desenho do Minions, tampinha azul, biquinho flip top. Não levar no micro-ondas nem no freezer, não colocar líquidos gasosos nem quente, tá? Seu bebê. Ó, que coisa mais linda, gente. Amarelinha com a tampinha azul. Ó, foi duas. E... da vitrine, duas de ursinho, gente. Que coisinha mais linda, ó. As duas já está vendida, não tenho disponível. Biquinho flip top, rosinha, translúcido, ó. Transparente, formato de ursinho. Ela é de... deixa eu ver os ml dela, gente. Deixa eu ver se tem aqui, não tem. 350 ml, né? As duas já está vendida, não tenho disponível, tá? Essa é da minha cliente, da Vânia, lá da Conquista. Acho que é pra ela dar de presente pra...
dos sobrinhos. E peguei na oferta da... acho que foi no site, gente. Essa vermelha aqui, ó. Que coisa linda. Ela é diferente, tá vendo? Um modelinho diferente. Tem o nome Tapaué aqui, ó. Não sei se vai parecer vermelho pra vocês, mas ela é vermelha. Ó, um biquinho flip top. Esse é de 350ml também, tá? Essa está disponível pra venda. Você levar, a sua criança levar pra algum lugar, né? Tá tomando água sempre, incentivar a criança a beber água bastante, né? E tive vendo também, né, de uma cliente nova que tá chegando aí, a Larissa, né, Larissa, de Pernambuco. Essa é da Larissa, né? Ela já começou bem, ó, com a Eco de 2 litros, linda, gente, linda, linda, linda. Ela tem um, tipo um glitzinho, não sei se vai aparecer pra vocês aí, ela é um pouco translúcida, tá vendo? Ó, tem a alcinha pra você carregar, biquinho flip top, ó, linda, linda, gente, amei essa garrafa, eu acho que vou pegar uma dessa pra mim, né? E eu tive vendo essa da Larissa, vai pra Pernambuco, Larissa, sua peça chegou, amore. Ai, gente, deixa eu colocar aqui pra, no saquinho pra não perder. E tive vendo também dessa daqui. Não tive vendo, eu peguei para deixar na pronta entrega, ó. Essas travessas sempre eu pego, né? Eu vendo bastante dela. Ela vem com a colher, só que essa não veio com a colher, né? Tava na oferta da hora. Depois eu vou dar uma olhadinha se ia vir com a colher ou não. Ó, ela é um tipo um vinho, gente. Ela é vinho, né? Eu vendo sempre bem quando ela tá. Vai ao micro-onda. E no micro-ondas você tem que colocar assim, ó. Deixa eu ver. Né? Aqui, ó. Com essa abertura. Que é pra sair o vapor. E pra você manter mais tempo, a temperatura mais coisada, você fecha e deixa assim. Né? Ela é de 1,1 litro. Né? Linda. A tampa é um pouco bege. É, não é branca, tá, gente? É begezinho. Até o nome Tapaué aqui. Né? Já conversei com a minha líder pra saber, porque aqui no papelzinho tá falando que vem com a colher, né? Porque a colher não veio. Eu não lembro se lá no site tava com a colher ou sem a colher. Deixa eu ver pra onde vou começar. É tanta coisa, gente. Ah, tive vendo, vou começar, vou falar, mostrar pra vocês agora as de chocolate, né? Eu tive venda de 3 de chocolate, as 3 está vendida, não tenho disponível pra venda, né? Chocolate da Biscoito, ó, chocolate é uma tentação, preta, tampinha lilás, as 3 já está vendida, não tenho disponível, ó, brilhosinha por dentro, tá vendo? Ela é de 1,7, também é da de café, da de açúcar. Minhas 3 já está vendida, infelizmente. Não lembro se eu pedi na próxima, pra próxima semana que vai chegar. E ainda da linha Bistrô, amêndoa de milho é versátil, né, ó. Peguei da Bina de milho, eu botei a meta pra vender 10, né, lá com as minhas clientes. Vendi 12, gente, 12. Tampinha amarelinha, ó. Um é minha, né. Toda brilhosinha por dentro, ela é do tamanho da de sal, 1,1. Não tenho disponível mais, gente, já está todas vendida, graças a Deus, né? Ela ficou bloqueada na vitrine, mas não, acho que na vitrine 10, acho que é na 10, vai voltar. Eu acho que ela vai voltar na 10. Né? Eu tive venda de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 vendida. E só não vendi mais, só não peguei mais, gente, porque fui bloqueada, né? E eu tinha deixado pra pegar mais na próxima semana, mas aí já tinha bloqueado, infelizmente. De Eva Mata eu tive venda de 2, ó. 2. Eva mate é uma tradição, ó. Ela é preta, né? Que é, os pretos é sempre pra conservar, né? Tipo café, chocolate, não manchar sua peça, né? 2,4, ó. Ela é bem grandona, né? A preta por dentro. Tampinha, esse verde lindo, que eu adoro esse verde. Elas tão lindas, gente, esse verde. Lindo, lindo, lindo. Eu tive venda 2, já está vendida as 2. Não tenho disponível.
né? Depois que passa, o pessoal fica pedindo, pedindo, já não dá mais, né? Eu vou deixar as redondinhas por último, gente. Eu vou pegar aqui da linha P&B. Na linha P&B eu vendi duas de amêndoa de milho, era três, né? Mas aí, como eu indiquei uma colega minha, né? Indiquei ela, e pra ajudar ela, eu fui passar no pedido, um pedido junto com ela, né? Só que aí era pra ser três, só veio duas porque ultrapassou o valor dela. E eu esqueci de passar a outra na minha, acabou só vindo duas. E as duas já está vendida, não tenho disponível, né? O amêndoa de milho, lindo, ó. Grão de milho, salgado, recheio meu, várias coisas escrito, molho, tampinha preta. 1.1, ó, do brilhãozinho. E as duas já está vendida, infelizmente, né? Só foi duas mesmo. Não lembro se eu consegui pegar na terceira semana. E venda de uma erva mate, né? Da linha P&B. Toda preta, tampinha preta, né? Já da. Estourou a tampinha verde, gente. Eu acho as duas linhas lindas. 2.4. Toda brilhosinha. E eu amei, né? E peguei três de café também da linha P&B, as três já está vendida. Não tenho disponível, não estava na promoção, mas tive venda as três. 1.7, né? Toda brilhosinha. E as três já está vendida. E tive venda de duas de arroz. A Plus, né, de arroz, linha PB, 6.5, eu sempre confundo com a litragem da outra, ó. É bem grandona, também já está vendida as duas, não tenho disponível, gente. Não adianta perguntar se eu tenho, que eu não tenho disponível, tá? As duas já estão. E vamos lá para essa redondinha, gente, tá recheada aqui de redondinha. Né, se eu não me engano, eu acho que nesse pedido meu veio 40 e... Duas, eu fui 43 redondinha, né? Rosa, verdinho, né? Eu vou começar das verdinhas, né? E da verdinha, ó, redondinha, tava 22,90, eu acho, cada um, ó. Linda, 500 ml, redondinha, é boa para você guardar. Temperos, cotonete, algodão, até colocar batom aqui dentro, né? Você pode estar guardando batom aqui dentro, maquiagem. Colocar xuxinha da sua filha, cabe um pacotinho de leite, cabe Nescau, aquele Nescau sachê pequeno de 500 ml, né? Ele é 500 ml, né? Aí tem pessoas que falam assim que é 500 ml a quantidade em pó, né? Outros dizem que líquido cabe mais para você botar um molho, guardar um restinho de comida na geladeira. Linda, linda. Ela é foscazinha por fora, brilhosa por dentro, ó. Dá pra ver minha mão lá dentro. E da verdinha, vamos contar, gente, quanto foi da verdinha. Vendi, eu vendi bastante, né? Verdinha foi uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, 12, 13, 14, 15. Da verdinha foi 15, gente. Só da verdinha, né? Agora vamos pra rosa. Ó, a rosinha. Que linda, gente, a rosinha. Ela dá pra ver o saquinho lá dentro, tá vendo? Ó. Ela é mais clarinha, tá vendo? Mais tanto, dá pra ver mais minha mão do que a verdinha. Fosquinha, brilhosinha por dentro. Linda, linda. E é aquele cliente que ainda quer mais, né? E vou ver se. Se, não lembro se nas próximas caixas eu pedi mais, gente, para deixar a pronta entrega, porque tava um preço ótimo, ótimo mesmo. Da Rosinha foi uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, 13, 14, 15 também. Né? Rosinha foi 15 também, né? E as azuis? Vamos lá nas azuis, vamos puxar pra cá, vai cair tudo. Olha a azulzinha que linda, gente. Também, ó, dá pra ver o saquinho dentro. 500 ml, ó. Tem o nome Tatoé aqui, ó.
Tapaué aqui. E tem o nome Tapaué aqui na tampinha. Gente, que linda. Ó, tá vendo? Ela é, acho, mais, quase a mesma cor da minha blusa, gente. É a blusa da Tapaué, né? É a mesma cor. Então, vamos lá na azul. Na azul foi uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. A gente não tem mais nem lugar para colocar aqui. Dez, onze, doze, 13. Então, deu 43 redondinha. 43 redondinha, mas nos próximos pedidos tem mais. Só não lembro quantos, né? Eu acho que eu vendi 50, foi mais de 50, né? Eu acho que na última semana eu pedi para deixar algumas pronta entrega, né? E as redondinhas foi essa. Muito, muito obrigada a cada uma das minhas clientes que compraram, né? Teve cliente que depois queria mais e não sei se vou ter mais, né? Disponível, né? Só quando as outras caixas chegarem que eu vou saber se vai ter alguma disponível. Mas graças a Deus, gente. Obrigada a cada uma de vocês, minhas clientes. Um beijo enorme no coração de vocês, né? Nutrimed, gente, deixei por último, né? Eu peguei, ó, tava promoção pra gente, né? Esse creme de mão, que tá sendo minha salvação, né? Quem não compra Nutrimed, pode comprar. Eu garanto que são produtos maravilhosos, são importados da Austrália, né? Está vendido os dois, não está disponível, porque, gente, esse negócio de estar usando álcool gel no trabalho, em casa, em tudo que é canto, tá deixando minha mão muito ressecada e minha salvação tá sendo esse creme. O meu já tá acabando, eu peguei esse, tá na promoção boa. Um é de uma colega de trabalho e o outro é meu, não tenho disponível mais. E nem na vitrine tem para pedido, gente. Tive pedido também dessa colônia, que era para ser presente pro Dia dos Pais, né? E chegou atrasado, né? Infelizmente. Atrasadésimo. O pai vai receber atrasado. Não sei nem se a cliente ainda vai querer, né? Nhoque, né? Eu acho que é isso. Não vou abrir, tá? Porque é de cliente, que eu ainda não sei se ela vai ficar ou não. E peguei dois batonzinhos, né? Esses dois batons, que é o Easy, Ideal Easy, eu acho que é isso. Tá nome diferente, gente. Vou ver se eu consigo abrir aqui, porque esses batonzinhos, não sei se é a mesma cor. Sei que um eu abri, né? Tô usando ele. Né, cores diferentes, gente. Pensei que era a mesma cor. Ó, veio cor diferente, tá vendo? Ó, não sei se tava no site. Esse é o que eu tô usando, ó. Eu já passei que isso, eu vou ficar com ele pra mim. Né, e esse outro está. Não está disponível, né? Esse é o que eu tô usando, ó. Eu tô amando usar Nutrimeds. O lápis que eu passei no olho é Nutrimeds. E o rímel também. Acho que não dá pra ver direitinho, né? Porque eu tô de óculos. Então, esse é o que eu tô usando, esse é meu. E esse daqui, essa cor linda aqui, que é o Easy e o Paula. É Easy Paula. O Paula, quem for minha clientezinha, né? Vocês sabem a regra, né, minhas clientes? Que assistiu o vídeo, vai lá, me fala o que que é o brinde, a cor que é, e o nome, que é Paula. O nome é Paula, né? O nome do batom, a cor. É um vermelho, gente. Para mim é um vermelho, tá? E o que que é o batom? Tem que ser a primeira, dizer eu quero brinde e falar o que que é. E o nome do batom, hein? Não esquece, Paula. Aí esse foi meu pedido, gente. Espero que vocês tenham gostado, né? E ali tá, ó. Peguei um terceiro nível e um segundo nível. O terceiro nível tem algumas peças disponíveis. O segundo nível, eu fiz uma rifa para ajudar uma pessoa lá de Pernambuco que tá com problema de saúde, né? E eu fiz uma rifa pra ajudar essa pessoa, né? Não vou falar nome, tá, gente, da pessoa que tava precisando da ajuda. Quero agradecer cada uma das minhas clientes, cada uma das pessoas que me ajudou a comprar a rifa pra ajudar o dinheiro, né? Algumas pessoas depositou na conta, outras pessoas já deu lá, a pessoa lá em Pernambuco, pessoalmente, que algumas pessoas comprou lá. Então, muito obrigada, agradecer cada um de vocês que ajudaram, tá? Que Deus venha abençoar o lar de vocês, venha dar tudo em dobro, né? Porque a situação de muitas pessoas são. Eu não posso estar ajudando todo mundo, mas o que eu posso fazer, né? Eu sempre estou fazendo quando é uma pessoa que eu conheço. Mesmo se eu não conhecer, eu tô ali podendo ajudar no que eu posso, né? Porque quando a gente morre, a gente não leva nada daqui, gente. Então,
ajudar o próximo, né? É muito bom, faz bem pra gente, faz bem pra nossa alma, né? Não só com dinheiro, mas com orações, com essas coisas. É muito, muito gratificante, né? E eu quero agradecer cada um de vocês, cliente, amiga que me ajudou na rifa, né? Que comprou, né? Em breve estarei abrindo a rifa, né? E boa sorte para todos vocês. Gente, esse foi meu videozinho. Espero que vocês todos tenham gostado. Fiquem todos com Deus e até a próxima semana, se a caixa chegar, né? Pra fazer um videozinho. E eu tô pensando aí, eu ganhei um presente do meu marido e as meninas hashtag tapoeta lá pedindo pra mim fazer um videozinho usando o presentinho que meu marido me deu, né? Tô muito feliz, gente. Hoje eu acordei tão mal hoje, gente. Tão mal, mas Deus é tão maravilhoso, né? Que chega na vida da gente pra tirar aquela tristeza e alegrar nosso coração, né? E, gente, tchau. Senão o vídeo vai ficar longo e eu vou começar, começar, começar e esse vídeo não acaba. Beijo para todos vocês, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Deixa aquele like, se inscreve no canal, não esquece de ativar o sininho. Compartilhe com seus familiares, com seus amigos, né? Pra você ativando o sininho, o YouTube vai saber que você gostou do vídeo e vai me recomendar para outras pessoas, gente. E deixando aquele like, né? Porque sem um like, não tem como. Beijo, beijo. Beijo, fiquem todos com Deus. Tchau, tchau, gente.